looking back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. Oi, lovelies! Como vocês estão? Tudo bem com vocês? Eu estou muito feliz de receber você aqui na minha casa e de entrar na sua casa. E hoje eu começo esse vídeo aqui nesse lindo jardim. E vou começar aqui hoje, gente, molhando essas plantas. Tá bem difícil, tá cuidando delas na correria. A gente já tá aí terminando o mês de maio. E aí lá no meu serviço, para quem não sabe, eu trabalho fora. Para chegar no meio do ano é muita correria. E no final do ano também é muita correria. Daí a gente acaba trazendo o serviço para casa, né? Infelizmente. Mas quando a gente quer fazer bem feito alguma coisa, a gente acaba fazendo isso. E eu estou deixando, né, as suculentas um pouco descuidadas. Eu tô cuidando mais das regas, tô passando, né, colocando adubinho, fazendo alguns replantes mais pontuais, só quando eu vejo que tá precisando mesmo. E aí hoje a gente vai começar o dia. Como vocês sabem, quem já me segue, eu gosto de regar essas meninas de manhã, pra dar tempo de secar bem as folhinhas até chegar à noite, né? Pra não proliferar fungos. Então, eu gosto de regá-las de manhã, até porque eu acordo cedinho, faço a rega. E aí, aqui eu já fico nesse espaço de paz que é o jardim. Gente, quem não tem um jardim em casa, arrume, né, que seja um cantinho, porque é terapêutico. E falando em terapêutico, hoje também nós vamos ter uma conversa muito agradável sobre depressão. Por que que nós vamos ter essa conversa? Porque eu tenho muitas inscritas que passam por isso. E eu também, gente, por mais que vocês não acreditem, já passei por momentos muito difíceis na minha vida, em que eu achei que a minha vida ia acabar. Graças a Deus, para a honra e glória do nome de Jesus, eu estou aqui hoje compartilhando a alegria de viver com vocês. Então, gente, vamos fazer o seguinte? Eu vou aqui regar essas meninas, vou colocar uma música bem agradável para vocês ir ouvindo e fazendo também as suas atividades, né? Porque você não precisa parar para me ver. Coloca aí o celular na janela, coloca o celular no painel da TV e vamos trabalhando juntas com esse papo furado que é uma delícia. E hoje, gente, eu não vou trabalhar, então eu tenho muita coisa para fazer na casa. E aí eu quero que você me acompanhe até o final. Você vai aí mexendo na sua casinha, eu vou aqui mexendo na minha casinha. E quando a gente terminar o dia de hoje, nós vamos estar, olha, clean. E depressão terá ido embora, em nome de Jesus. Então vamos aí cuidar. Eu vou colocar o vídeo para rodar. Vou colocar a musiquinha bem gostosa para vocês ouvirem. Então vai aí ouvindo a musiquinha, fazendo as suas tarefas. E nós vamos aí no decorrer do dia conversando. Like a candle, I just burn away. Oh, we really had the time. Oh, we really had the time. I don't wanna waste it on anybody.
take it with anybody. E eu tô aqui, gente, na saga de molhar todas essas plantas, mas a gente tem que colocar muita água, aliás, em cada vaso pra água passar, né, até o final, porque senão a raiz da suculenta sobe e aí ela começa a apresentar, assim, ela fica feia, né, que a raiz fica subindo pra buscar nutriente, porque a gente não molha direito, então você tem que molhar bem. E aí, molhando, gente, tem uma coisa que eu observei aqui no jardim que é tão interessante. Porque eu tenho a Kalanchoe humilis, que é essa mudinha aqui, olha. E eu não sei o que foi que aconteceu, gente. Porque não foi folhinha dela, não foi folha, não deu filhotinho em folha. Mas essa suculenta Kalanchoe humilis, ela está, gente, no jardim inteiro. Inteiro, não sei o que aconteceu, mas quase todos os vasos assim, ó, que estão perto dela, tem esse tanto de suculenta. Mas ela é uma coisa mais linda. E aí eu tô amando, né, que tá nascendo esse tanto de Kalanchoe aí pelo jardim afora. E agora eu vou pra dentro da casa, e aí depois do almoço eu venho aqui mais um pouquinho regar, gente, porque eu não consegui terminar tudo, é muita coisa. Aí eu venho mais um pouquinho e também vou regar as plantas ali de interior, né, as plantas que eu deixo ali na área, porque elas também estão bem sedentas, né, precisando de água. E daí vou lá pra dentro da casa, vou mexendo, hoje eu vou dobrar as minhas roupas que estão assim, gente, uma bagunça, fui deixando acumular aí esses dias, né, essa semana, uma correria. E hoje vou aproveitar que eu tô gente, aqui na minha cidade hoje é feriado de Folia de Reis, vou aproveitar esse feriado pra eu dar, né, um tapa na casa, né? Porque a casa tá precisando. Então, bora lá comigo. Vou deixar aí uma música bem gostosa pra gente ir mexendo. Não saiam daí. Lá no final do vídeo, nós vamos conversar sobre depressão. Eu quero conversar com vocês, compartilhar com vocês um testemunho de vida que eu tenho. E aí, vocês deixem aí nos comentários também o testemunho de vida que vocês têm.
Não saia daí, fique comigo. Vou ficar aí fazendo companhia para você e você fica fazendo companhia para mim. Combinado assim? Bom, já mudei o pedestal de lugar, já tô aqui, gente, na cozinha. E não adianta que a cozinha, ela amanhece desse jeito. Sei que minha casa não é a única. Eu não tenho lava-louça, como eu já disse pra vocês. Estou a fim de comprar uma. Mas vou juntando aí o dinheiro por mês, que eu não gosto de comprar nada parcelado. Gosto de guardar o dinheiro. Quando eu tenho dinheiro, eu compro. Então, vou aí guardando. E o dia que eu conseguir, porque também a máquina de lava-louça, ela precisa de ter um lugar, né, com água, com entrada e saída de água. E eu não tenho esse lugar preparado aqui na minha cozinha. Gente, eu tô amando meu cabelo desse jeito, ele tá crescendo. E por que que eu cortei meu cabelo? O meu cabelo, gente, tava gigante, ele já tava chegando na cintura. Então, assim, já tinha muito tempo que eu não cortava o meu cabelo. O meu cabelo, ele é essa textura aqui que vocês estão vendo, olha. E eu faço luzes por causa do branco que vai nascendo, então eu acabo fazendo luzes. E assim, ele fica um pouco assim, meio espiticadinho, mas ele não quebra muito, então fica nessa textura. Eu gosto muito. Mas o que que aconteceu? Eu fiz uma tal de selagem no meu cabelo. E assim, muita gente gosta do resultado. Gente, vocês estão olhando aqui, isso daqui é um... Ele é um top, né? Assim, bem aproximado da cor da pele. E aí, ele fica assim aqui atrás. Ó, eu gosto muito dele, porque ele pega aqui nesse ossinho. E aí, você fica parecendo que tá aparecendo meu sutiã. Mas ele é um top, tá, gente? Aí, voltando no cabelo, né? Eu fui inventar de fazer essa selagem. E eu não gosto, gente, do meu cabelo liso. Do meu cabelo aqui esticado aqui em cima. E ele ficou muito esticado, então não gostei. Daí eu vim, cortei bem curtinho assim, gente. A outra coisa que eu não gosto também é de ficar fazendo coque no meu cabelo. Vocês, quem tem um cabelo grande aí, o que é que vocês fazem no cabelo pra tá ajudando no dia a dia? Porque eu não gosto de fazer o coque. E eu, gente, eu não sei vocês, mas eu acordo todo dia com o meu cabelo parecendo que eu sou um leão, com a juba assim, gigante. Aí, agora, tá ficando com essa textura, assim, que eu tô amando. Logo, eu vou fazer o retoque das luzes, ó, porque vocês estão vendo o tanto de branco. Aí, a gente não quer ficar velha, né? A gente quer ficar loura. Então, bora aqui lavar essas vasilhas, gente. E minha mãe trouxe... deixa eu virar aqui pra vocês verem. Minha mãe trouxe lá da fazenda, do sítiozinho que ela tem, ela planta folhagem, gente. Aí ela trouxe couve, trouxe acelga, trouxe alface. E aí, isso aqui eu utilizo na minha dieta, tá? E aqui também pra gente se alimentar, fazer salada, eu gosto de fazer refogado. Eu vou lavar isso daqui, colocar, né, pra colocar na água com um pouquinho de água sanitária pra... lavar direitinho, deixar tudo limpinho, né? Tirar, apesar disso aqui não vai agrotóxico, também não vai nada que tenha verme, né, gente? Porque eu tenho medo é dos vermes que vem nas folhas. Nossa, gente, eu sou assim, uma neura com verme. É por isso que eu tirei açúcar, não tô comendo açúcar mais de jeito nenhum e tô até querendo tirar o açúcar dos meus filhos por causa dos vermes. Gente, eu sou a neura com verme. E aí, eu vou lavar essas vasilhas, lavar aqui essas verdurinhas. Vou fazer com vocês hoje. Vou aproveitar que eu vou ficar o dia inteiro hoje mexendo. Quero fazer com vocês o meu prato que eu faço todos os dias. Que eu tô fazendo, substituindo o arroz. Eu não como mais arroz branco. Depois que eu tô mudando aqui, já vai fazer 3 meses de mudança de hábito alimentar. Não estou mais comendo arroz branco. E não fiz arroz integral para substituir. Mas eu tô comendo, gente, um alimento que substitui muito vários outros, que é o repolho. Eu como o repolho todos os dias, no almoço e no jantar. E tá assim, gente, sendo pra mim, assim, ótimo. Então, eu vou fazer o meu prato com repolho, vocês vão amar. Eu faço isso todo dia, não enjoo.
Repolho, quando você come, ele faz aquele croque, é muito crocante. Então, ele dá a impressão que você tá muito saciado. Então, meu cérebro, né, ele gosta de mastigar, fazer você mastigar. Então, isso é muito bom pra gente e vocês não sabem o resultado que eu tô tendo. Vocês estão vendo, né, gente? Pode, é bem devagar o resultado, mas em saúde, em termos de saúde, eu vou falar pra vocês, eu estou outra pessoa. Então, bora aqui arrumar. Não saiam daí, depois a gente vai lá pro quarto. Gente, meu quarto tá uma negação. Mas Lorena ainda tá dormindo, vou esperar ela acordar pra depois eu ir lá dobrar as roupinhas. A gente vai tentar fazer uma cama posta hoje, apesar de que eu não sou da cama posta, não gosto de estar fazendo cama posta. Na verdade, eu gosto de deixar a cama do jeito que eu pulo nela de noite e já durmo. E aí, gente, mas vamos lá tentar, porque hoje é sexta-feira. Aí eu quero assim aproveitar, deixar a casa nos trinques, pra depois, pra passar o final de semana aí tranquila. Talvez amanhã eu vá lá em Taguatinga, né, no DF, andar naquelas lojas, filme pra vocês, vamos ver o que que vai ser. Então bora aí comigo, vou colocar a música bem gostosinha, deixa a música tocando aí, bora fazer junta, pega suas vasilhas e bora lavar. Gente, enfim, passamos a manhã aqui praticamente nessa cozinha. Terminei de lavar, já guardei muita coisa, olha. E aí, agora eu vou fazer, gente, uma linguiça que eu quero mostrar pra vocês como que faz. Eu vou fazer uma linguiça frita sem óleo, com um pouquinho de óleo, muito pouco. Que é uma delícia, gente, fica muito suculenta, parecendo que tá assada. E aí, deixa eu mostrar pra vocês que eu já limpei o fogão, já dei uma limpada aqui, já organizei. Deixo as frutinhas ali em cima, que toda hora os meninos estão pegando. E eu não tenho aqui, gente, espaço pra fruteira, poucos espaços. Dali tá meu cantinho do café, até deixei o copo ali, ó, porque toda hora eu bebo água. E a panela que tem uma carne que eu fiz ontem, e aí eu vou dar uma esquentada nela. E vou incrementar o almoço, gente, assim, bem simples. Só uma salada, vou fazer, vou mostrar pra vocês essa linguiça. O feijão já tá na geladeira, então já vou esquentar o feijão que eu fiz ontem à noite. E vou fazer essa linguiça com vocês e o meu repolho que eu faço todo dia no almoço e na janta. Vocês vão amar, gente. E o gosto é maravilhoso. E é um ótimo alimento pra você aí substituir o arroz no seu prato. E não ficar sem nada, gente, porque você substitui, você colocou aí o repolho, você vai comer e não vai comer as outras coisas que tem farinha branca ou macarrão ou nada que vai virar um carboidrato, que vai virar glicose no seu sangue. Gente, é perfeito, então bora lá.
Vou colocar a linguiça para descongelar. Enquanto ela tá descongelando, eu vou lá no quarto dobrar as roupas com vocês. Depois eu vou fazer aqui essa linguiça, vocês vão amar, gente. Enquanto ela descongela, eu dobro as roupas e a gente conversa dormadinha naquele quarto que está só a misericórdia do Senhor. E aí, gente, aqui, ó, muita roupa que eu deixei. Até minha cama tá ali, ó. Só estendi, joguei o edredom e joguei ali travesseiro. Deixa eu mostrar pra vocês. Pessoal, não gosto muito de mostrar meu quarto, porque ele é muito escuro, sabe? E eu também não tenho, assim, tanta coisa pra fazer essa cama, colocar essa cama posta. Eu até tinha aqui 4 travesseiros. Acabei tirando um pro Murilo e outro pra Kevin, que veio morar. Kevin é minha enteada, né? Veio morar com a gente. Ela era de Tocantins, veio morar com a gente. Então, tirei. E aí, gente, eu não fico fazendo cama posta. A cama fica aí. E esse quarto é muito escuro. Até liguei aqui a luz. Então, por conta disso, olha, eu até ia fazer uma cabeceira, coloquei ali esse papel de parede, deixei até um espaço para fazer a cabeceira, olha. Mas depois eu desisti porque eu comprei um corino muito escuro. E como vocês sabem, eu já falei aqui no canal, as muriçocas gostam muito de superfícies escuras. Então eu priorizo assim tudo mais claro, roupa de cama e tudo. Não tenho nada nas paredes, que essas paredes aqui, elas já dão, gente, de encontro com o muro do vizinho. Então, essa parede, ela dá muito problema de infiltração. Até lá no telhado, vocês estão vendo, chove, dá uma goteira ali, a gente já procurou e não acha. Então, assim, é uma coisa que a gente tem que organizar. Isso aqui, ó, eu que fiz, porque aqui tinha, gente, uma coisa horrível aqui, quando eu vim morar. Até eu vou fazer um tour, uma hora, pra vocês, mostrando que essa casa está desse jeito, mas vocês nem imaginam como já foi isso aqui. E aqui no chão também, olha, não tem, eu ia colocar aqui um piso vinílico ali no chão, acabei não colocando, e aí ficou muito feio, porque não tem cerâmica, gente. Eu pedi o pedreiro pra fazer quando eu vim morar aqui. Ele fez uma coisa tão ridícula, que eu nunca arrumei. Nunca coloquei nada ali. Não quero gastar dinheiro com isso no momento, então não é meu objetivo isso, gente. Eu já falei que o meu vlog é real, é coisa real, né? Então, assim, vocês estão vendo que até a cortina não combina muito com a decoração do quarto. E é desse jeito aqui. Vou dobrar as roupas com vocês. Estão aqui as roupas, olha. Olha que bagunça. Vou dobrar as roupas e a gente vai conversando. Então, gente, a gente vai aqui dobrando e conversando. Aí eu deixei até aquelas roupas ali, tirei roupa de cama, coloquei ali pra lavar. Tem algumas outras roupas nossas. E o cesto de roupa suja ficou lá fora e a gente foi jogando aqui. Então, tem uns 3 dias que já tem umas roupinhas, gente, que ele foi jogando aqui no chão. Daí estão ali, vou colocar no cesto, porque hoje não vai dar tempo de lavar. E aí eu vou dobrando aqui as roupas, até coloquei aqui um microfone, vamos ver se vai dar certo, pra gente ir conversando e dobrando, né? Até eu tirei esse aqui do varal, que é a roupa de cama, né? O lençol que eu quero trocar, porque o lençol não troquei, vou trocar depois. Vou deixar ele aqui dobradinho. E vou aqui dobrando e a gente vai conversando, gente. A coisa que eu mais demoro a fazer na casa é dobrar as roupas. Depois que tira do varal, eu costumo, inclusive, tirar dobrado, sabe? Eu vou tirando dobrado. Na hora que eu estendo, eu já estendo assim direitinho, sabe? Porque eu não passo roupa. Aqui em casa, a gente não passa roupa, sabe? Então, é desse jeito que eu vou fazendo. Eu já tiro, já estendo, já rapidinho pra não amassar. E aí, vou colocando as roupas direitinho. Na hora que tira, gente,
do varal tá bem arrumadinho, ó. Por exemplo, esse shortinho aqui tá bem arrumadinho, tão vendo? Porque eu botei ela aqui, tá dobrada. E aí, eu só vou colocando nas gavetas, né? Do guarda-roupa. Vou ajeitando. Mas demorei um pouquinho essa semana, gente. Desde o início da semana, não mexi com roupa. Só lavei, tirei e coloquei aqui. E aí, acaba que você passa a semana inteira aí com roupa no lugar onde não deve, né? Mas aí, bora voltar lá no papo da depressão. Minha linguiça tá ali já quase pronta. Quase pronta, não. A minha linguiça está ali já. Ai, gente, como que é o nome? Descongelando, a linguiça tá descongelando e eu vou dobrando essas roupas aqui. Aí, gente, o que eu queria falar da depressão é que há muitos anos atrás eu sofri depressão. Há muitos anos atrás eu estava, assim, com alguns problemas. E foi muito difícil passar por aquilo. E aí, de tudo que ficou, de tudo que eu passei, o que eu posso falar para vocês de minha experiência de ter passado por um momento muito difícil e ter superado isso. A primeira coisa, gente, é Deus. Se você não estiver com Deus, você não cura, não. Você tem que ter esperança em Deus, que Deus vai te dar a cura. A segunda coisa, gente, que é quando a gente tá em depressão, você tem que observar qual é a sua zona de estresse. Porque depressão é pressão para baixo. Alguma coisa ou alguém pressiona você e você vai ladeira abaixo. A verdade é essa. Depressão é isso. Às vezes a gente próprio se pressiona. Então, assim, né? Alguém pode ser alguém exterior ou eu própria, né? Eu próprio. Então, tem que prestar bastante atenção nisso. E a gente, a terceira coisa, gente, tem que buscar um profissional. Nós não somos capazes de nos curar sozinhos quando a doença é uma doença desse naipe. Porque as pessoas acham que depressão é pouca coisa, mas não é, não. Da mesma forma que tem gente que tem problema de coração, problema de pressão, problema de diabetes, tem gente que tem problema com depressão. E se a gente não encarar isso como uma doença, a gente não vai se curar. Então, assim, é Deus verificar o que te causa o estresse, a depressão, se for ansiedade, o que que é? O que que te causa? A gente tem que descobrir o que que é. Porque conhecereis a verdade e ela vos libertará. E Deus fala, examinai o homem a si mesmo. Então, examine-se para saber o que que tá acontecendo com você. Lorena! Vamos parar com esse barulho aí. Diminui o volume desse celular. Lorena! Abaixa o celular, minha filha. E aí, gente, se você não buscar ajuda, você não vai se curar. Deus cura, Deus cura. Mas tem muita gente que é muito ansioso e precisa de um medicamento para melhorar. Eu sou muito eufórica, ansiosa. Então, eu preciso controlar aí isso com um medicamento. E Deus conhece o nosso coração. E tanto ele sabe que os filhos dele têm esses problemas, que ele nos enviou os médicos e os biotécnicos e os farmacêuticos para estarem aí fazendo pesquisas e descobrindo medicamentos que nos curam. Porque Deus nos cura
através das pessoas, através da inteligência que Ele dá às pessoas. Ele faz milagre? Faz. Ele faz milagres, mas na maioria a cura vem pela mão de alguém que te deu um tratamento, que descobriu um diagnóstico, e aí vem a cura. Coloque isso no seu coração, gente. Nós não podemos achar que nós somos autossuficientes. Nós temos que abrir nosso coração para Deus e saber que a gente não vale nada. Sem Deus, não somos nada. Eu vou agora, gente, terminar isso aqui, colocar aquilo lá no cesto, aquelas roupas sujas, terminar de dobrar esse e vou lá para a cozinha. Ainda estou na minha parte da manhã, olha quanta coisa a gente já fez. Vou lá para a cozinha fazer a linguiça e o repolho. E aí vou encerrar o vídeo com vocês depois, não saiam daí. Porque eu quero ver você até o final, tá bom? Comigo, me fazendo companhia. Bom, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos pegar essa panela. É uma panela até fininha. E eu vou colocar aqui a quantidade de óleo, gente. Olha, que eu utilizo. Que é pouco, olha. Bem pouquinho. Só isso aqui vai dar pra fritar. Aí nós vamos colocar aqui, ó. Agora é o que vem. Nós vamos completar aqui, encher, tampar essas linguiças com água. E ela vai cozinhar, gente. Quando essa água secar, você vai deixar fritar. Dá uma fritadinha. Tostar de um lado, virar do outro. Depois a gente coloca um pouquinho de água pra soltar aquele caldinho do fundo e dá uma cor na linguiça e ela vai ficar super saborosa, gente. Muito gostosa. Não vai ficar ressecada, vocês vão amar. Então, vamos completar com água. Olha, cobri a linguiça, olha. Agora nós vamos deixar cozinhando. Vou enxugar minha mão para não levar choque. E aí agora ela vai aqui cozinhar. Eu coloco uma tampa, meia tampa assim pra não derramar, né? E agora eu vou fazer o arroz e vou fazer o repolho pra vocês verem. Gente, que delícia! Emagrece muito! Aí, gente, começou a pregar no fundo. Eu vou furar ela, eu vou furar e a água vai sair. A água de dentro vai sair. E depois eu vou completar com... Eu vou deixar furar, né? Ó, furei, ó. Vai sair água. Aí depois eu vou virar pro outro lado pra dar uma grelhadinha do outro lado, ó. E só pra vocês verem que a água da linguiça, o óleo, né, da linguiça já saiu. E aí a gente vira, ó. Tá vendo? Já... Você vira, vai virando, ó. Que ela vai ficando bem moreninha. Água. Gente, a água vai soltar aquela corzinha lá, estão vendo? Olha, soltou, estão vendo? A água soltou e vai... Deixa eu colocar só mais um pouquinho. E vai dar a cor e o gosto, né? Bem delicioso na linguiça. E agora eu vou virando ela assim, ó, até secar a água e começar a pregar de novo. Aí a hora que secar e começar a pregar, a gente já pode desligar. Gente, tá pronto. E olha como que ela tá coloridinha.
Começou a fritar, agora eu vou desligar. E aí, agora vamos fazer o repolho. Gente, eu vou fazer, se você tiver uma antiaderente, é melhor. Porque a minha antiaderente já tá bem velha. E aí tá isso aqui, gente. Vou fazer com o que eu tenho. Vou utilizar a manteiga zero lactose pra não ficar, gente, com aquele gosto de óleo. Ou de... Você pode usar o azeite, mas eu gosto muito do gosto da manteiga no repolho. Fica uma delícia. Coloco um pouquinho de alho, só pra dar o gostinho. Aqui eu tenho repolho e eu tenho também a selga, que vai muito bem no refogamento, tal qual o repolho. Geralmente eu gosto ao dente, eu gosto de sentir o croque do repolho. Mas se você quiser, você pode deixar ele mais molinho. Eu agora, gente, vou pegar uma fatia de queijo mussarela e vou colocar, vou puxar o repolho, colocar a fatia e voltar o repolho pra cima da fatia. E vou deixar a fatia tostar o fundo. Então vamos lá. Agora nós vamos puxar e colocar, olha só como é fácil. Só isso, gente. Agora eu vou deixar esse queijo tostar. Ele vai pregar no fundo e depois eu desprego para colocar no prato. Vocês vão ver e vai ficar uma delícia. Gente, eu vou mostrar aqui bem de pertinho. Aí você vai tostando, olha, tá vendo? E aí ele, ó, tá vendo? Que delícia que fica. A minha panela tá pregando, mas com certeza uma antiaderente não vai pregar. E aí fica esse queijo aqui tostado com o repolho na manteiga. Uma delícia, gente. Isso aqui já é meu prato. Só falta aqui uma linguiça e uma salada. Já tá pronto. You said it was the last time, but you keep coming back to town. Sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart. I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time. Então, terminei aqui no quarto. Até dei uma arrumadinha na cama. Vou mostrar pra vocês. Gente, que arrependimento de comprar uma cama king, que é essa cama, que é aquela maior que tem. Vou mostrar pra vocês. Terminando aqui, vou só passar mop, depois eu vou dar uma ajeitada na casa. Mas essa limpeza na casa eu vou deixar pro próximo vídeo, gente, porque senão a gente vai adentrar aqui 40, 50 minutos. Daqui a pouco vai dar uma hora que a gente tá aí junto, conversando, mexendo em casa. Mas como eu sei que vocês estão aí mexendo na casa de vocês também, vamos só fazer aqui uma finalização pra gente encerrar isso aqui. Então, gente, olha, essa cama é gigante. Daí, o que que acontece? Não consigo tá comprando roupa de cama pra cá. Porque vocês sabem que a cama grande é tudo muito mais caro. Daí, eu coloco, assim, tudo simplesinho. Esses rosas pequenininhos aqui, Lorena é que dorme com eles. Porque ela dorme com a gente. A gente joga essa cama pra lá, pro canto. E aí, ela dorme lá no cantinho. Quando é de dia, a gente puxa pra cá a cama, né?
para ela ficar ajeitada. Às vezes, quando é muita correria, até deixo a cama lá pro canto do lá da parede, porque aí já fica tudo prontinho. Só dou uma ajeitada na cama e pronto, gente. Essa coxa aqui, que é um edredom, é uma delícia. Ganhei ela da sogra da minha filha. Gente, ela ficou aqui um encanto. Então, já foi assim pra mim uma mão na roda, porque ela é muito grande, olha, e pega a cama inteira. Mas futuramente, vou trocar essa cama aqui, vou comprar uma cama menor que essa. Apesar de que eu quero na minha casa uma cama bem grande, um quarto, aliás, bem grande, eu vou diminuir a cama por causa das roupas de cama. Porque eu gosto muito de roupa de cama, gente. É uma coisa que eu gosto, é de enxoval. E mais com essa cama aqui exagerada, desse tamanho, não dá pra tá comprando direto. Então, eu tenho pouca coisa aqui. Até a manta, ó, a peseira, vocês viram que eu fiz com a própria coberta. Porque daqui eu só vou puxar isso aqui, ó, gente, pegar a coberta e pular pra dentro da cama. Então, terminando aqui, vou passar o mop e vou encerrar o vídeo com vocês. Fizemos tanta coisa, mas eu não consegui terminar. Tenho tanta coisa pra fazer. O que que eu vou fazer? Eu vou encerrar esse vídeo aqui. Vou continuar trabalhando. Vou filmar tudo. E daí eu faço um novo vídeo para o próximo dia. Inclusive, estou preparando a casa pra fazer um tour pra vocês. Porque eu sei que vocês gostam. O que que eu vou fazer? Eu vou agora lá pra bancada das suculentas, terminar de molhar aquelas que eu não terminei pela manhã, enquanto, gente, ainda está cedo, para que elas sequem antes da noite. Depois eu retomo aqui para casa para mexer aqui. Vou gravando para vocês para mostrar no próximo dia. E hoje, gente, o vídeo já tá gigante. Eu só tenho a agradecer você por ter ficado comigo, por ter me acompanhado até esse momento. E agradecer também por você ter permitido que eu entrasse na sua casa também. E aí eu vou te pedir para que você deixe seu like, curta esse vídeo, se inscreva no canal, faça aquele negócio lá que o YouTube gosta, pra gente crescer aqui na plataforma. Te aguardo num próximo vídeo. Um beijão para todos vocês.